Existem vários exemplos de artes marciais que sobreviveram às dificuldades impostas pelo mundo desde os tempos mais longínquos, fascinando a população até a atualidade. Entretanto, em alguns momentos o senso comum do povo acaba sendo enganado por algo tão simples como um nome. Pois será mesmo que a luta greco-romana é de fato grega ou romana? É justamente sobre isso que irei falar hoje. Eu sou o Vini e este é o canal Coisa de Atleta. E para não ficar tomando tempo à toa, siga-me em minhas redes sociais, dá um like no vídeo, inscreva-se no canal, ative o sininho e bora! Vamos começar então esclarecendo as questões necessárias. A Grécia Antiga de fato possuía um estilo próprio de luta chamado Pale, que possuía regras bem simples. Dois homens lutavam nus e podiam vencer ao acumularem 3 pontos, sendo que para se conquistar um ponto era necessário fazer seu oponente encostar as costas, quadril ou ombros no chão. Além disso, podiam vencer de forma direta ao fazerem o oponente desistir por submissão ou tirarem ele da área de luta demarcada. Infelizmente, não temos conhecimento da data específica em que a luta foi criada, ou muito menos de quem foi seu fundador. Mas sabemos que o Pale foi introduzido nos antigos Jogos Olímpicos em meados de 708 a.C. Não só isso, mas também foi o primeiro esporte adicionado no evento que não era apenas mais uma forma de corrida. O negócio é que a imensa maioria da população imagina que a luta greco-romana é a evolução do Pale, quando na verdade, a luta grega acabou sendo esquecida em meio a guerras, conflitos políticos e ocupações do país, desaparecendo da face da Terra há praticamente 2000 anos. Isso pode ter deixado você meio confuso, mas calma que eu vou explicar. Muitos e muitos anos após o fim das antigas Olimpíadas gregas, mais precisamente no século XIX, um soldado francês chamado Jean-Ex Braillat começou a desenvolver uma técnica de combate corpo a corpo para fins de guerra. Jean era um soldado de Napoleão Bonaparte, e naquele tempo, exércitos se enfrentavam em linha utilizando mosquetes, significando que você estaria espremido entre seus aliados e próximo de seus inimigos, ao mesmo tempo que gastaria cerca de 30 segundos para recarregar sua arma após um único tiro. A solução encontrada por Jean foi um estilo de luta que nomeou como Flat Hand Wrestling, que se baseava em agarrar seu oponente acima da linha de cintura e, ao invés de se manter preso a ele, tinha o objetivo de derrubá-lo. Seu grande diferencial para as lutas comuns da época era o fato de não utilizar socos ou formas de submissão, além de também não fazer uso das pernas para atacar ou defender, procurando causar dano com as quedas em si. O Flat Hand Wrestling obteve muito sucesso na época, afinal, não só era eficaz em meio a uma batalha, mas também em brigas de rua ou em campeonatos de luta no geral. Com o fim das guerras napoleônicas, a Europa estava em um momento onde queria resgatar seus antigos valores, mais precisamente os gregos e romanos, fazendo com que os próprios conselhos esportivos da época tenham tomado a decisão de renomear a popular luta francesa para a luta greco-romana. O empenho da Europa em reviver as tradições antigas continuou por todo o século XIX, culminando no renascimento dos Jogos Olímpicos em 1896 com a sede em Atenas, na Grécia. A luta greco-romana estava presente nesse evento e era considerada como uma das competições mais prestigiadas da época. Na edição em questão, a luta greco-romana não possuía categorias de peso e vários dos atletas participantes também eram hábeis em outras modalidades. Um perfeito exemplo disso é o alemão Karl Schumann, que na edição sagrou-se campeão de luta greco-romana e também de 3 eventos da ginástica artística. Na segunda edição do evento, em 1900, tanto o levantamento de peso como a luta greco-romana foram excluídos da lista de esportes disputados justamente por não conseguirem organizar a questão das categorias de peso. Nesse meio tempo, uma nova variação de combate começou a ganhar notoriedade em solo europeu, chamada luta livre olímpica, com seu principal diferencial sendo a permissão de agarrar e utilizar a parte inferior do corpo. Nem preciso dizer que esse esporte fez um grande sucesso, estreando como a única modalidade de luta nos Jogos Olímpicos de 1904 nos Estados Unidos. Felizmente, a luta greco-romana voltou a ver a luz do dia nos Jogos de 1908 no Reino Unido, quando ambas as modalidades passaram a fazer parte das Olimpíadas. Desde então, o crescimento da luta greco-romana foi praticamente inevitável, dada a popularidade que passou a acumular mundialmente. Mas ainda era considerado que o esporte precisava de uma organização mundial oficial. Essa questão acabou culminando na criação da United World Wrestling no ano de 1912, responsável por supervisionar e organizar torneios de lutas esportivas.
Atualmente, a federação cuida de dois campeonatos mundiais da modalidade, sendo eles o World Wrestling Championships e a Wrestling World Cup. Entretanto, nem tudo são flores, pois após tanto tempo sem grandes alterações nas regras, a luta olímpica no geral acabou sofrendo uma grande crise no ano de 2013, quando quase foi excluída das Olimpíadas. Basicamente, o Comitê Olímpico Internacional estava querendo adicionar novos esportes em sua grade, que apelassem para o público mais jovem e fossem mais inclusivos, decidindo que a luta era, ironicamente, a mais dispensável. Uma grande campanha foi realizada na época com o bordão Save Olympic Wrestling, e felizmente deu frutos, fazendo com que o esporte não fosse chutado dos jogos. Obviamente, após esse acontecido, o cenário da luta greco-romana nas Olimpíadas mudou bastante, a começar que as categorias de peso ficaram mais bem definidas, diminuindo de 7 para 6, sendo elas 60 kg, 67 kg, 77 kg, 87 kg, 97 kg e 130 kg. Vale destacar que essas categorias são apenas da divisão masculina, pois diferente da luta livre olímpica, a greco-romana ainda não possui divisão feminina. E agora, sem mais delongas, vamos às regras. Os lutadores só podem utilizar a parte superior do corpo. Isso significa, por exemplo, que não é permitido usar as pernas para atacar ou defender com rasteiras. Além disso, também não é permitido utilizar formas de submissão. A luta acontece em uma área demarcada de 9 metros de diâmetro, sendo composta por dois períodos de 3 minutos. Existem algumas maneiras de se vencer uma luta greco-romana, sendo as principais por queda ou pontos. A queda é considerada como a forma mais simples, pois consiste em derrubar o adversário e fazê-lo tocar as duas escápulas no chão por um segundo. Já na questão da vitória por pontos, é importante destacar que existem 5 maneiras de consegui-los. Derrubar seu oponente pode garantir de 2 a 5 pontos, dependendo do tipo de movimento utilizado. Escapar de uma posição de desvantagem vale 1 ponto. Reversões, ou seja, estar numa posição de desvantagem e conseguir assumir o controle, também vale 1 ponto. Quase conseguir uma vitória por queda, em outras palavras, encostar apenas uma das escápulas do oponente no chão em uma posição dominante, pode render de 2 a 3 pontos dependendo do tempo que o oponente demore para escapar. E por fim, temos os pontos por penalidade, como por exemplo, enfiar os dedos nos olhos do oponente, usar rasteiras ou até mesmo se manter passivo demais. A questão dos pontos é que caso tudo termine empatado, será realizado um terceiro período de desempate. Mas ao mesmo tempo, caso um lutador abra uma diferença de 8 pontos, este é declarado o vencedor. Lembrando, claro, que em caso de vitória por queda, os pontos não são levados em consideração, já que o combate é finalizado imediatamente. Fora isso, temos algumas exceções como por exemplo a rendição, incapacidade de continuar ou desclassificação, o que é algo raro, mas pode acontecer após umas 3 infrações. Importante destacar também que cada infração força o infrator a ficar na posição de parterre, que consiste em reiniciar o combate em desvantagem no chão. Bom, de toda forma, não estranhe caso algumas dessas regras mudem em pouco tempo, visto que o Comitê Olímpico Internacional corriqueiramente realiza alterações nos regulamentos de seus esportes. Com tudo explicado, acredito que você já esteja apto a acompanhar esse esporte nos próximos Jogos Olímpicos. Além de também ter ficado bem claro que mesmo que essa luta não seja de fato a mesma da Grécia Antiga, isso não diminui em nada seu valor, pois continua sendo seu perfeito sucessor espiritual. E agora que você conhece a história e regras da luta greco-romana, que tal compartilhar este vídeo com seus amigos para que também possam conhecer? Inclusive, siga-me em minhas redes sociais, dá um like no vídeo, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber notificações de vídeos futuros. É isso aí, pessoal! Falou!